E a gente está de volta para falar dos gatos, mas não é o animal não, sei isso que você está pensando, é o crime mesmo. O Serviço de Água e Esgoto de Rio Preto está atrás dos fraudadores de hidrômetros na cidade. Segundo o levantamento da autarquia, todos os meses, pelo menos 400 milhões de litros de água deixam de ser cobrados dos consumidores porque são furtados, dado que preocupa e traz muitos prejuízos. Pelo menos 14% das casas apresentam adulterações nos medidores. Os chamados gatos, como o furto de água é conhecido, são feitos de várias formas e utilizam desde técnicas simples até desvios criados com a ajuda de profissionais. São fraudes no hidrômetro com colocação de aramin, outros furam o medidor, enfim, fazem coisas que a gente duvida. Para se ter uma ideia, segundo o SEMAI, essa prática representa um prejuízo de R$ 1 milhão aos cofres da autarquia, equivalentes aos 450 milhões de litros que deixam de ser cobrados. Volume suficiente para abastecer uma cidade do tamanho de Votuporanga. Por isso, foi criada uma campanha de conscientização sobre o tema. O SEMAI quer mostrar que o consumidor flagrado pela fiscalização terá de pagar uma multa que pode chegar a R$ 1.900, além de receber a cobrança pela água que consumiu indevidamente nos últimos 5 anos. E é importante a gente fazer essa campanha antes de fazer o procedimento mais ostensivo, que seria conduzir coercitivamente esse usuário até a delegacia. Mas, atualmente, a gente notifica e faz a cobrança retroativa pelo período que ele usou indevidamente a água. A fiscalização também será intensificada e vai contar com o apoio da Guarda Municipal. Nós acompanhamos muitas vezes os fiscais para poderem adentrar os locais que as pessoas estão impedindo, onde eles já confirmaram esse furto. O gato é tratado como crime de furto e quem for flagrado pelos fiscais também será denunciado para a polícia. Enquanto alguns consumidores usam o chamado jeitinho brasileiro para tirar vantagem, o restante da população é quem literalmente paga a conta. Tá tão difícil, a gente já não dá conta nem de pagar da gente, né? Eu acho errado, né? A gente pagar pelos outros, né? Tem que fiscalizar mesmo, porque onde já se viu tanta ocorrência em meses, né, que acontece, e um prejuízo estimado de R$ 1 milhão para a cidade é muita coisa, né?